clmbrasil.com.br. Todos os dias, diretamente na sua mão. CLM News informa: placa tectônica está se despedaçando sob o Pacífico. Cientista alerta: vai afetar o Brasil. Um novo estudo que analisa 4 planaltos no oeste do Oceano Pacífico sugere que estas áreas expansivas não são lajes rígidas, mas pontos fracos que são separados por forças distantes na borda da placa. A teoria não está gravada em pedra e ainda estamos descobrindo coisas novas, diz o geofísico Russell Pysklywec, da Universidade de Toronto, coautor do estudo. Sabíamos que deformações geológicas como falhas acontecem no interior das placas continentais, longe dos limites das placas. Mas não sabíamos que o mesmo estava acontecendo com as placas oceânicas, acrescenta o primeiro autor Erkan Gün, também cientista da Terra na Universidade de Toronto. A placa do Pacífico consiste na maior parte do fundo do Oceano Pacífico e tem se deslocado para o oeste para mergulhar no manto terrestre ao longo de trincheiras submarinas ou zonas de subducção que vão do Japão à Nova Zelândia e Austrália. Os pesquisadores disseram que à medida que a borda oeste do prato é puxada para dentro do manto, ela arrasta o resto do prato consigo, como uma toalha de mesa sendo puxada de uma mesa. Com a placa tectônica do Pacífico que está se despedaçando sobre o Oceano Pacífico do Japão à Nova Zelândia, vai afetar o Brasil, que se encontra na América do Sul. O cientista de terremotos Aroldo Maciel comentou sobre o tema. Olá pessoal, de novo aqui o professor Aroldo. Obrigado uma vez mais aí ao pessoal da CLM, né, pelo convite. Aí o tema agora complicou pra gente, né? Alguns estudos aí revelam que devido aí um problema ou um risco de uma fissura em placa, na placa do Pacífico Sul, pode afetar o Rio Grande, né? Na verdade Santa Catarina, né? Quer dizer Santa Catarina. E já tem mais ou menos uns 5, 6 ou 7 anos que eu tô falando sobre isso. Qualquer vento que tiver superior a 9 no sul do Chile pode levar ondas de choque para a região que vai desde Minas Gerais até o sul do Brasil, inclusive gerar aí pequenos tremores ou médios tremores na costa de São Paulo, tá? Então esse é o momento que a gente está esperando, né? Onde o pessoal correlaciona o risco de tremores lá no sul do Chile, ali no círculo de fogo, né, no Pacífico Sul, gerar tremores aqui no Brasil. Antigamente o pessoal acreditava que não tinha nada a ver, que um tremor não gerava o outro e tal, e parece que agora já aceitam que os reflexos lá dos Andes podem ocorrer aqui. Daqui a pouco eles vão entender que os tremores que acontecem no meio do Atlântico também geram reflexo para o Brasil, né? E agora já se fala aí numa possível interferência, um possível efeito em cadeia lá, de eventos ou de alguma fissura que possa vir ocorrer aí no Pacífico Sul, né? Então a gente está por aqui, qualquer hora a gente volta aí com um pouquinho mais de detalhe. Brasil, atenção, o Brasil não está livre de tsunamis, não está livre de terremotos, e cada dia mais que a gente acorda e ver que não houve um terremoto ou um tsunami no Brasil, o risco é ainda maior, né? Cada dia mais perto de um terremoto ou de um tsunami aí para a costa brasileira. Um abraço. Mais informações, visite o portal do CLM Brasil, sua revista eletrônica das principais notícias do Brasil e do mundo. Se inscrevam no canal do CLM Notícias, ative o sininho e compartilhe essa notícia em suas redes sociais.